E aí galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. É o seguinte galera, eu estou voltando pros vídeos com a câmera nova. Com a câmera melhor, mano. Mano, eu tô com a câmera melhor demais, top. Oi, eu tô demais, mano. E aí moleque do retorno desse vídeo, eu vou fazer uma coisa que todo mundo tá me pedindo e me pediu. Eu vou imitar o som da XJ6. Sim galera, eu vou imitar o som da XJ6, mano. É tipo, eu tenho duas habilidades que tipo, eu ganhei, eu tenho esse dom, né? Pelo menos eu tenho esse dom que eu recebi de Deus. Que eu tenho o latido de cachorro e eu tenho o som da XJ6. Mano, aquele barulho do ronco top que vocês vão ver. Algumas pessoas vão falar que não é ronco, mas sim, eu acho que é um ronco, velho. Mas deixa o like, se inscreve aqui no canal, deixa muito like. Me segue no Instagram que tá aparecendo aqui, Luiz Oliveira 24, vai lá galera, segue lá no Instagram. Então galera, vamos fazer o barulho da XJ, né? Porque eu sou uma máquina, eu sou o cara que faz o nome da XJ. Vamos então. Mas primeiro vamos tomar água. Que? Galera, vamos fazer o barulho da XJ. Aqui, ó. Ó. Eu vou fazer o barulho ligando, tá? Mano, os outros vão achar que eu sou retardado. Em primeiro lugar, tô usando a garrafinha do Spider-Man. Caraca, eu tô mudando, né? Vamos mais uma vez, fazer só no caninho da XJ. Ó. Eu acho que por hoje já chega, né? Galera, se você curtiu esse vídeo, se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, mano, deixa muito like, velho. Mano, me segue no meu Instagram que tá aparecendo aqui. Não tá aparecendo porque eu não tenho editor, não tenho nada, sou pobre. Eu não tenho editor, eu edito meus vídeos, então... Mano, me segue no Instagram, Luiz Oliveira 24, vai lá, segue. Esse aqui é o primeiro vídeo com a câmera nova do canal do Luiz Vlog. Então, um beijo pra todo mundo e tchau. Eu sou o Neymar.